Dominguinho, cortar o cabelo. Ai, ai. Fala comigo. E aí, Breno? Pô, Dominguinho, Tranquilidade, mano? cortar o cabelinho aí. Cortar o cabelo? Mano. Bora sentar aí, compadre. Pô, Vamos interessar aí, compadre. maravilha, papai. Tranquilão. Fala comigo, vai mandar qual corte, mano? Mano, zero alta aqui na tesoura. Já é, pô. Só que, mano, aquela parada. Quanto tá o corte? Quarentão. Quarentão? Pô, mano. Tenho a metade do dinheiro. Tô com vintão. Posso te pagar depois? Depois, vai me dar metade agora, metade Metade, depois? metade depois. Caraca, toda hora a mesma ideia, hein? Toda hora a Pode mesma ser? ideia, hein? Já é, pô. Ué, então fechou. Dominguinho, cabelinho cortado. Ai, papai. Aí, tia, tá pronto. Não, cara. Só metade? Ué, tu não me pagou só metade? Tu não só vai dar metade depois? Então depois eu corto outra metade, pô. Vai lá. Vai lá. Ih, tá de pé, você tá de pé. Ah, não dá pra ver, mas perdi em casa, mano. Na moral. Cara, isso é esse tipo de... Ah, o Flamengo já não tá dando sorte. Pra sair mais essas caras, não. É real. Rapaziada, copozinho da Stanley Maria. Saiu o cadê da mina. E aí, rapaziada do conceito. Fala, Mike, 5/5. E aí? Fala aí. Vocês estão tomando gelinho, qual foi? Com certeza. Ah, então, se liga só, mano. Se liga só, vou inteirar também. Mas se liga só, vou fazer melhor. Vou ali buscar uma paradinha sozinho, tá ligado? Essa rodada é minha, valeu? Vamos lá, mano.